Fala galera do canal. Eu fiquei quase meia hora falando sozinho porque eu não percebi que eu tinha clicado no botão de gravar. Enquanto eu fiquei falando, não, resetou mesmo, olha. Não, o corpo dele sumiu. Eu matei o gigante e deu lago sem perceber isso. Eita. Mas não se preocupa, eu não usei hack. Sou anti-hack, não usei. Gastei muita barra de rifle aqui. Mas vamos continuar, né? O jogo ficou sem som lá no Del Valle. De novo. Infelizmente. Vou passar aqui. Não vou ficar gastando munição pra pegar uma... Como é que é o nome dela mesmo? É Punisher, castigadora. Não vou ficar gastando bala. Aqui em cima vai ter uns colmilhos. Então. Tem uns 3 aqui. Matei 2 ao mesmo tempo. Preciso dropar alguma coisa boa. Será que eu peguei o negócio aqui? Não peguei. Vamos ver se não precisa pegar. Esse símbolo que parece um Z tem que estar aceso. O que parece um M também. O que parece um V também. Vou apertar 3, 4, 4, 4 de novo, 3, 4, 4 de novo e mais um 3. Esses 3 aí tem que estar acesos. Vamos pegar a Ashley. Por que o Leon simplesmente não quebrou essa janela aqui? Entrou, hein? Meio confuso isso aí. É o seguinte, ainda tem umas 10 balas de pistola aqui mais ou menos. Mas não. Espero que vocês estejam me escutando, né? Porque não é possível ficar falando aqui meia hora à toa de novo. Eu quero pedir pra